Os casos de contaminação e morte por Covid-19 têm caído aqui no país. Segundo especialistas, milhares de vidas já foram salvas graças à vacina. E para falar mais sobre esse assunto, vamos agora, ao vivo, lá no Espírito Santo. Eu vou conversar com a médica epidemiologista e professora da Universidade Federal do Espírito Santo, Ethel Maciel, que vai fazer um balanço positivo para a gente sobre esse e também outros assuntos. Boa noite, doutora. Tudo bem? Boa noite, um prazer estar aqui com você. Prazer é nosso em recebê-la aqui no Jornal Brasil Hoje, ao vivo para todo o país. Diante desses números, que são animadores, a gente fica muito feliz com isso, claro que não estamos no ideal. Mas já é hora de relaxar algumas medidas restritivas? Ainda nós precisamos manter essas medidas. Nós temos um percentual pequeno ainda com duas doses, né, com aquele esquema completo. As vacinas que vocês acabaram de apresentar aí, que nós já aprovamos aqui no Brasil, a vacina da Pfizer, a vacina da Coronavac, a vacina da AstraZeneca Oxford, todas exigem duas doses. A vacina da Janssen é a única que é de dose única. Então, para a gente considerar o esquema completo, tanto da vacina da Pfizer, da Coronavac, da AstraZeneca Oxford, a gente precisa das duas doses. E nisso, nós ainda temos um percentual pequeno de pessoas que receberam as duas doses. Alguns estados chegando a 20%, mas entre 15% e 20% no Brasil. Então, ainda um percentual muito pequeno. A gente precisa atingir aí mais de 50%, preferencialmente acima de 70% com as duas doses, para que a gente tenha uma situação de maior segurança. Então, é importante nós ainda continuarmos com essas medidas de prevenção, usar máscara, evitar aglomeração. Sempre que encontrarmos com alguém, estarmos em ambientes arejados, com a janela aberta, né, com ar circulando, evitar esses ambientes fechados. Principalmente agora no friozinho, né, que a gente tem uma tendência de fechar janelas, de ficar em locais mais fechados, evitar isso por enquanto e sempre lembrar de higienizar as mãos. Então, essas medidas continuam valendo mesmo para os vacinados. Doutora, a senhora falou vacinas aprovadas aqui no Brasil. Eu queria pegar esse gancho. Tenho certeza que no país inteiro está acontecendo. Aqui em Goiânia, centenas de pessoas todos os dias têm o direito de vacinar, mas recusam a vacina, estão escolhendo vacina. Essas pessoas estão certas ou estão completamente erradas? Nesse momento, nós não temos condições de escolher vacinas. Cada dose, ela é fundamental para que a gente consiga sair dessa pandemia. Lembrando que a vacinação é uma estratégia coletiva. A gente precisa de ganhar número e velocidade, né, de pessoas. Mas quanto mais rápido a gente vacinar mais pessoas, mais rápido nós vamos sair dessa pandemia. Então, é importante que a gente compreenda que cada um que aceita a vacina, que está ali sendo ofertada naquele momento na unidade de vacinação, né, unidade de saúde ou posto de vacinação que foi montado na sua cidade, aceite a vacina que tiver ali na sua faixa etária. Porque quando você aceita, você acaba ajudando todo mundo. Por isso que a gente diz que é uma estratégia coletiva. E todas as vacinas, elas são seguras e são eficazes. Todas estão protegendo contra a infecção, contra o agravamento da doença e, doutora, mais importante, né, para evitar o óbito. Por que a senhora acredita, então, que surgiram tantos boatos, esse medo da população em relação a uma vacina? Infelizmente, nós estamos convivendo desde o início da pandemia com campanhas de desinformação. Não é só aqui no Brasil, infelizmente, o mundo inteiro, mas aqui no Brasil, essas campanhas, elas têm circulado nas redes sociais, campanhas falando mentiras sobre as vacinas que nós temos. Então, é muito importante a gente confiar nos órgãos oficiais, a gente, inclusive, né, temos. As vacinas já estão lá sendo informadas na página do Ministério da Saúde, na página da Anvisa, que são as instituições do governo, né, as instituições do Brasil, né, do Estado brasileiro, que estão aí nos
protegendo contra essa pandemia? Doutora Etel, muito obrigado. Boa noite, a senhora. Boa noite, obrigada.